Vocabulário em português por temas, com lebrasilien.com e apresentado por mim, Gabi Brandani. Vamos lá! Números, parte 1. Números cardinais. 1, uma. 2, duas. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. É isso aí, galera. Quer aprender mais? Baixe o e-book gratuito Vocabulário em Português por Temas. Você também pode se inscrever no nosso canal YouTube e curtir nossa página Facebook e assim ficar por dentro de tudo. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.